Galerinha, tudo bom? Aqui é o professor Boni, né? Professor de capoeira do Grupo Harmonia, da Academia Galpão. Nós vamos fazer uma aula de capoeira agora, tá bom? E eu espero aí que vocês podem acompanhar a aula. E se for possível, tiver algum amigo, parente, aí em casa, chama eles para fazer a aula também junto com a gente, tá bom? Vamos lá? Vou falar salve e vocês respondem aí, tá bom? Tá, salve! Aê, vamos fazer um aquecimento agora e um pouco de alongamento. Gira o pescoço. Aê! Aê, parou o outro lado. Agora eu vou fazer o tic-tac, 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 tic-tac. Tic-tac, tic-tac. Vai pra cima e pra baixo, ó. Oi, sim, sim, sim. Oi, não, não, não. Oi, sim, sim, sim. Oi, não, não, não. Agora vamos aqui aquecer o ombro. Dois braços pra trás. Aí parou, lá em cima, desceu. Um pra cima, um pra baixo. Aê, legal. Vamos fazer o que eu chamo de máquina de lavar. Balança para um lado, para, volta e balança para o outro. Soltou aí o braço, soltou um pouco. Ah, não deixa os pés parados na hora de girar. Vira o pezinho junto aqui, ó. Para um lado e para o outro, beleza? Agora a gente vai fazer assim, ó. Vou aproveitar esse balanço, vou levantar a perna e girar. O meu movimento vai ser de fora para dentro e vou fazer um giro no final. Balança, balança, levanta a perna e gira. Do outro lado, balança, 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 levanta a perna e gira. Do outro lado, balança, balança, levanta a perna e gira. Balança, balança, levanta a perna e gira. Para a galerinha aí que é mais velha, que está assistindo esse vídeo, a gente vai fazer um leg, tá bom? Então vai ser assim, ó, vou balançar, balançar, vou levantar a perna e girar, depois eu vou levantar outra perna, beleza? Então assim, ó, balança, balança, levanta a perna, pisa, gira e levanta a outra. Outro lado, balança, balança, levanta a perna, pisa, gira e levanta a outra. Vamos lá? Mais um pouquinho, vai lá. Levanta a perna, girou, a outra. Aê, legal. Rebolência. Aê, gira bem o quadril, ok? Parou. Do outro lado. Aê! Abriu a perna, flexionou o joelho. Vou fazer assim, ó. Vou virar de costas. Vou flexionar a perna. Dobrar o joelho, né? Flexionar o joelho. Vou colocar minhas duas mãos dentro da minha perna, travada aqui atrás da perna e puxar minha cabeça. Tenta olhar o celular. Quem consegue, tenta olhar o pé. Beleza? Puxa lá. Aê, tá bom. Já vou aproveitar aqui, ó. Põe as duas mãos no chão. Abre a perna o máximo que conseguir. Segura lá um pouquinho.
as duas pernas, se juntou os dois pés, colocou a mão na cintura, pula e abre a perna, pula e fecha, pula e abre, pula e fecha, pula e abre, pula e fecha, pula e abre, pula e fecha. Agora, abre e fecha, abre e fecha, pega o braço, pula e chinelo. Aê, tá bom. Abre a perna. Aí a gente vai fazer assim. Vou pular e trocar os pés. Vou pular e troca os pés. Vou pular e troca os pés. Vou pular e troca os pés. Agora pula e troca. Pula, troca. Pula, troca. Pula, troca. Agora o braço. Aê. Pôr esse sapato. Vamos sentar. Vou ficar de lado. Beleza? Vou começar assim. Depois a gente segura 10 segundos. Então vou levantar o alto e vou descer e pegar nos meus pés. Beleza? Peguei. Volto. Desci. Peguei. Volto. Desci. Peguei. Volta. Agora desce e segura. Até 10, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal. Borboleta. Ok? Segura os dois pezinhos. Balança aqui, ó. Borboletinha. Quem acha muito fácil, moleza, coloca lá, a testa no pendão. Quem acha a testa muito fácil, coloca o queixo no dedão do pé. Quem acha o queixo uma molezinha muito fácil, coloca o peito, tá bom? Aê, legal. Agora a gente vai fazer assim. Vou segurar um pé por fora do pé e a outra mão pegar dentro do pé. Vou esticar uma perna pro alto. Estica, volta. Pega o outro pé, estico, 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 volta. Mais um. Pega o outro pé, estica e volta. Tente esticar, galera, o joelho. Não tenta deixar tocar o joelho. Estica e volta, tá bom? Mais uma vez. Estica e volta. Agora a gente vai fazer assim. Vou pegar o pé aqui na ponta do pé e vou levantar meus dois pés pro alto. Qual que é o perigo? É eu pegar em costas e bater a cabeça no chão. Então presta atenção nisso. Se eu levantar o pé, desequilibrar, põe o queixo no peito e não deixa a cabeça fazer isso. Segura a cabeça lá, beleza? Vai lá. Levantei a perna. Estiquei. Vou cair. Queixo no peito. Não deixa a cabeça matar. Batei. O ideal é tentar me equilibrar aqui no mundo, beleza? Segura. Fica. Não deixa cair. Até eu conseguir. Aê, tá bom. A gente vai fazer a ponte. Quem acha que consegue fazer a ponte no chão? Se não precisa de domina, já sabe fazer. Faz direto no chão. Quem já sabe fazer a ponte, é muito fácil. Desce na ponte, faz a volta ao mundo. Pode fazer outras maneiras, essa ponte de outras maneiras. A inversão, bananeira e ponte, beleza. Para quem tem dificuldade? Vai fazer assim. Vai deitar, vai arrumar.
quarto, arrumou um colchão, alguma proteção no chão, um cobertor dobrado, travesseiro, para evitar descer com tudo e acabar batendo as costas no chão, tá bom? Então deitei, vou colocar a mão no lado da orelha, vou levantar a barriga no alto e pôr a cabeça no chão. Vou colocar minhas duas mãos no chão, não
meus pés ficaram assim. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que andar com o pé, andar, até minhas costas encostar na parede. Aí sim, eu consigo subir. O que eu faço? Flexiono o joelho e pulo com os dois pés juntos, ó. E estico meu corpo. Beleza? Aqui eu tenho que ficar firme, duro que nem uma rocha. Tá bom? Então eu posso deixar meu corpo mole, minha cabeça para meu corpo ter que ficar bem durinho, firme. Cansei. Dobra a perna e volto com os pés no chão. Vamos lá, galera. A gente vai fazer agora uma batalha de cabeça fora da parede, ok? Vocês lembram do movimento lá da piscina que eu vi para vocês colocarem o queixo no peito? Para não bater a cabeça no chão? Então, agora a gente vai usar no primeiro momento esse queixo no peito. Na hora que eu, se eu desequilibrar, eu caio na parada de cabeça, tá bom? Então, a ideia é essa daqui, ó. De novo. Colchonete, um travesseiro, ou alguma coisa para eu me proteger, para não acabar caindo de costas no chão e acabar me machucando. Tá bom? No caso que eu peguei esse colchonete, eu não vou ficar no meio do colchonete, vou ficar aqui na ponta do colchonete. Tá bom? Vou colocar as duas mãos no chão e minha cabeça não pode, né, entre minhas mãos aqui, ó. Eu não posso pôr a cabeça aqui. Né? La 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 la
Espero que vocês tenham gostado da aula, tá bom? É uma maneira que a gente aqui, os professores, o Galvão, está tentando deixar vocês com alguma atividade, alguma coisa para fazer em casa, entendeu? Sei que nós estamos passando aí num momento difícil, e está difícil para todo mundo, né? E ficar em casa muito tempo não é fácil, tá bom? Então espero aí que vocês aproveitem, treinem, entendeu? Poxa, vamos superar. Vamos fazer. Vamos aí, vamos esperar, vamos esperar. Valeu, gente. Obrigado, hein? Salve!